Vampyr é um game bem interessante. Nele você é um médico chamado Jonathan Reed, que é transformado, contra sua vontade, em um vampiro. E agora deve lidar com o fato de que, por um lado, o protagonista é um homem de ciência, que tem como grande propósito de vida salvar pessoas curando elas, e por outro, também é um monstro sedento, que vê cada um de seus inocentes pacientes como lanchinhos deliciosos que não podem descobrir que seu doutor é na realidade um vampiro. Este game faz com que você caminhe entre duas trajetórias, mas no final tenha que escolher entre uma das duas. Como médico, você é capaz de fazer check-ups em todos os personagens do game. Então, se um NPC possui um problema de saúde, você pode identificá-lo e criar um remédio para curá-lo. E logo no início da história, Jonathan será chamado para trabalhar em um hospital de Londres, e lá haverá vários pacientes diferentes que devem ser tratados pelo jogador em várias missões diferentes. Não só isso, mas várias vezes durante investigações, como médico, Jonathan será capaz de identificar pistas especiais. Como você também é um vampiro, o sol tira sua vida, então só poderá sair durante a noite, e caçadores de vampiros vão atacá-lo quando sair pelas ruas. Eles vão ignorar o fato de que você é um vampiro pacífico. Junto com tudo isso, você terá habilidades especiais, como grande força e poderes mágicos, além de ter o dom de rastrear as pessoas pelo cheiro delas, e saber a qualidade do sistema circulatório de cada um. Além de, é claro, poder morder o pescoço das pessoas. Este game foi construído de forma que o mundo reage às suas decisões, como médico e vampiro. Se você morder muitas pessoas, o mundo do game ficará um caos, e você desbloqueará o final ruim. Enquanto que não morder muitas pessoas, ou nenhuma, fará com que você ganhe o final normal ou feliz. Usando este raciocínio, você provavelmente pensará: ué, então é só eu jogar sem morder ninguém, sendo um médico bonzinho, que até bate com a própria personalidade do protagonista. Ele é apenas um médico, e ele não gosta da ideia dele atacando pessoas. Ele realmente é um vampiro que quer ser vegetariano. Mas isto é porque você está subestimando a sede insaciável que Jonathan possui como vampiro, que vai tentar obrigar o jogador a sempre eliminar alguém. Isso mesmo. O game possui mecânicas construídas para fazer com que morder um NPC, ou não seja apenas uma escolha moral, e sim também uma escolha de sobrevivência, para fazer o jogador sentir na pele como é ser um vampiro. Mas antes de falar mais a respeito deste sistema do game e começar o vídeo, eu gostaria de falar sobre o jogo Simulador Paranormal, o game de terror e investigação 3D criado por mim, com a ideia de que você é um investigador paranormal que trabalha para uma organização que lida com itens sobrenaturais, como a Fundação SCP. O game começa nos seus primeiros dias de trabalho, em que você deve analisar itens anômalos encontrados pela organização em expedições e deve descobrir exatamente quais são as propriedades paranormais deles. Com o tempo, você vai começar a lidar com itens cada vez mais estranhos e perigosos, até quando descobrir que acidentalmente você provocou o interesse de uma criatura sobrenatural que agora observa todas as suas ações. Caso queira conhecer mais sobre este jogo, eu fiz um vídeo exclusivo onde eu explico mais sobre este título e suas mecânicas. E caso queira jogar este jogo, ele está disponível na Steam. E antes do vídeo começar, não esqueça de deixar seu like, comentar qual parte do vídeo achou mais interessante e se inscrever, caso ainda não seja inscrito, e ative o sininho para não perder novos lançamentos de vídeos a Quasar Jogos, que sempre ocorrem no sábado. No jogo Vampyr, você possui várias habilidades desbloqueáveis, que só podem ser acessadas se seu nível subir, e uma das principais fontes de pontos de experiência é NPCs que fazem parte da história. No jogo, existem vários segmentos em que você precisa enfrentar NPCs como caçadores de vampiros armados ou vampiros. E lutar vai ser bem difícil caso você não destrave suas habilidades especiais de combate, como movimentos extras e aumento de dano e vida. E é verdade que completar missões e fazer outras atividades vai te dar experiência, mas nenhuma delas chega perto do nível de XP que você ganha mordendo pescoços,
Ou seja, caso você queira ser um vampiro 100% vegetariano, esteja preparado para encarar inimigos que vão ter níveis bem mais altos do que você possa aguentar. Porque este jogo não é como Undertale, em que ser um cara bom é razoavelmente fácil. Ou você vai ter que aceitar seu lado vampiro, que exige que você elimine certos NPCs do jogo, ou precisará ser criativo para ser um cara bom. Porque de uma forma intrigante, este game meio que foi construído com a ideia de que o jogador, mesmo sendo um médico que jurou proteger os inocentes, uma hora vai ter que decidir quem, dentre o grande elenco de NPCs, será seu próximo lanchinho. Para isso, você deve interagir com os NPCs, conhecer suas histórias e seus segredos, e então resolver qual deles você vai abraçar. Tudo isso através do sistema de distrito. No jogo, existem vários personagens que pertencem a um distrito, que é a maneira como o game separa eles. Por exemplo, existe o distrito do hospital e vários NPCs pertencem a ele. Toda vez que um NPC perde a vida, o distrito inteiro dele é afetado. Então, alguns NPCs, por exemplo, ficam doentes. Porém, os NPCs também possuem ligações mais próximas. Alguns NPCs têm vínculos de amizade que incluem vários personagens, ou famílias, ou casais. No jogo, há um gráfico que mostra cada NPC que é ligado socialmente a outro NPC. E acontece que toda vez que um NPC é mordido ou eliminado, todos os NPCs, ao círculo social dele, serão afetados. Alguns NPCs ficarão doentes, outros ficarão revoltados ou tristes. E pode acontecer até deles começarem a suspeitar que você é um vampiro. E por aí vai. Por exemplo, no hospital existe um personagem chamado Milton Hooks. E se o protagonista eliminar ele, a namorada dele vai se tocar que você é um vampiro e se juntar aos caçadores de vampiros. E mais pra frente na história, ela será um inimigo que você deve eliminar. Ou, por exemplo, no hospital, você pode encontrar dois médicos discutindo sobre que procedimento deve ser feito em um paciente. Um deles quer usar uma técnica alternativa que ele inventou para curar um homem que lesionou seu braço enquanto trabalhava. Já o outro médico acha que eles deveriam usar métodos já padronizados que possuem menos riscos de darem errado. E se você deixar, os dois ficarão infinitamente discutindo sobre que procedimento efetuar no paciente. Porém, se você tirar a vida do médico que era contra o procedimento alternativo, o outro médico vai fazer a cirurgia no paciente, mas vai dar errado e no final ele vai perder seu braço. E estes são apenas alguns exemplos. Todos os personagens do game podem ser afetados de formas diferentes. Então, apesar deste jogo possuir três finais, a forma como o mundo do game pode reagir às suas ações varia bastante, chegando até em casos que você pode melhorar a vida de NPCs ao atacar certos personagens específicos. Mas como saber qual personagem se deve eliminar ou não, se o jogo não vai te dar spoilers das consequências de suas ações? Bem, aí que entra o sistema de conversa do jogo. Porque, diferente do que parece à primeira vista, você não pode sair mordendo todos os personagens que encontra. Existe um bloqueio do jogo. Na maioria das vezes, esta opção estará travada e você deverá descobrir um pouco sobre os NPCs antes de poder transformá-los em lanchinhos. Ou seja, você deve bater papo com eles, perguntar sobre quem eles são e coisas do tipo. Mas não espere saber tudo sobre alguém já de cara, porque vários segredos dos personagens estarão bloqueados e a única forma de você fazê-los falar a respeito é encontrando pistas no cenário que contem sobre sua história, como por exemplo, ver o laudo médico de um paciente que revela as verdadeiras origens de seus ferimentos no rosto, que ele não quer que ninguém descubra. Também havendo vezes que a única forma de você descobrir certos fatos sobre um NPC é conversando com os outros personagens que fazem parte do seu círculo social. Através dessas ações, você destravará novas opções de diálogo que revelarão grandes segredos sobre um NPC. Cada NPC terá uma ficha que mostrará quantos segredos você já descobriu dele e a quantidade necessária para poder mordê-lo. Geralmente, você não precisa descobrir todos os segredos de um personagem para transformá-lo no seu próximo jantar, mas é recomendado. Quanto mais informações você saber sobre sua vítima, mais pontos de experiência irá ganhar,
permitindo que você possa evoluir o protagonista sem consumir tantas vítimas, o que é algo bem macabro agora que eu parei para pensar. Descubra todos os segredos, os medos e os sonhos de alguém antes de devorá-lo. Enfim, quando você completar a meta, a opção de hipnotizar o mesmo para te seguir ficará disponível. Daí você poderá conduzir este NPC para um canto em que ninguém pode ver vocês dois e então a opção de abraço será ativada. É sério, é assim que o game descreve esta ação. O abraço mais reconfortante que existe. Só que não. Após isto, você deve ir dormir em uma zona segura do jogo, onde você pode gastar seus novos pontos de experiência em habilidades essenciais de combate. E então acordar para um novo dia e ver como o game reage ao seu recente lanchinho. Agora você pode estar pensando, não, eu sou uma pessoa boa, eu não vou jogar o game tirando a vida de NPCs inocentes. Nesse caso, ainda existe uma opção para um jogador pacifista. Primeiramente, você deve tentar concluir todas as missões secundárias do game, porque todas as missões dão pontos de experiência. Também existe um jeito de você morder pessoas sem ser considerado uma eliminação pelo game, que são os caçadores e os vampiros, que te atacam enquanto você está passeando tranquilamente pelas ruas de Londres à noite. Tirar a vida de NPCs inimigos agressivos não conta como uma eliminação para a história do game. Porém, a quantidade de pontos de experiência por NPC derrotado desta forma é baixa. Em teoria, você pode acumular uma quantidade infinita de NPCs eliminados que até permita que você compre todas as habilidades do game sem tirar a vida de NPCs pacíficos com nomes que pertencem à história do game. Porém, a quantidade de NPCs inimigos é baixa, o que vai exigir que você fique transitando de uma parte do mapa a outra para esperar eles respawnarem, para então eliminá-los novamente. E todo esse processo pode levar algum tempo. Como um médico, você pode curar pessoas que vão ficar doentes de tempos em tempos no jogo. Isso dará uma boa quantidade de pontos de experiência. Para identificar um NPC doente, vá para o mapa de personagens ou simplesmente faça um check-up em um NPC que esteja interagindo com você. Para curar NPCs, você precisará de remédios que podem ser construídos em mesas de trabalho, usando itens que podem ser encontrados em containers espalhados por cenários pelo jogo. Ou seja, como você já pode ver, você vai ter que coletar bastante coisas para ser um médico de verdade que cura as pessoas. Daí, se você der o remédio correto para um NPC, ele ficará curado e você ganhará pontos de experiência. Além disso, o nível de caos do distrito vai descer, assim como a saúde do local vai subir, só por você ter curado o NPC, o que é bem benéfico para você conseguir o final positivo. E caso você queira abraçar NPCs, sempre é vantajoso curá-los de enfermidades antes de mordê-los, isto porque NPCs doentes dão menos pontos de experiência que NPCs saudáveis. E sim, um vampiro curar pessoas para depois atacá-las é algo bem medonho. Apesar deste game possuir várias formas de jogar, a maneira mais interessante, sem dúvida, é jogando o game, cumprindo todas as side quests e conversando com todos os NPCs para conhecê-los e descobrir quais NPCs você acha que deveria morder. Todos os NPCs são diferentes e nem todos são pessoas inocentes. Existe gente envolvida com a máfia entre suas possíveis vítimas. Então, até jogadores que não gostam de serem maus por nenhuma razão dentro de games vão se sentir inclinados a morder alguns personagens por razões morais. E parece que até o game concorda, porque é possível conseguir um final bom mesmo mordendo pessoas, desde que seja uma quantidade pequena. O contraste de ser um vampiro, que às vezes ataca pessoas, mas salva a vida de outras, curando elas, é um dos papéis mais interessantes que eu já vi em um personagem de game. Sem falar que durante todo o jogo, você deve esconder a verdadeira natureza do protagonista e não deixar ninguém descobrir que um médico renomado, que já salvou inúmeras vidas, é na verdade um vampiro sedento. E se você gostou deste vídeo, eu recomendo meu outro vídeo em que eu falo de arquivos assustadores encontrados dentro de games, como por exemplo, uma imagem que você pode achar dentro de um jogo do Bob Esponja de um personagem que é completamente fora da temática do game. Ou este outro vídeo em que eu conto sobre games que instalam vírus no seu computador.
Links para os dois vídeos estão aparecendo na tela do vídeo agora. E meu nome é Sá, e gostaria de dizer oi a todos que estão vendo este vídeo. Abraço!